Chagas, na madrugada dessa sexta-feira, a Polícia Militar de Rosário Oeste prendeu um rapaz de 24 anos de idade que não teve a sua identidade revelada, com 85 tabletes de maconha, que, segundo ele, seriam trazidos aqui para o município de Sorriso. A droga foi encontrada pelos policiais militares no porta-malas do carro, um Voyage preto, que foi abordado pelos policiais que faziam fiscalização no trânsito. Nós recebemos a informação através de release pelo WhatsApp, né, onde a Polícia Militar de Rosário Oeste fez a abordagem num veículo Voyage de cor preta, né, onde durante a checagem, durante a revista, foi localizado diversas barras de substância entorpecente. Então, depois da abordagem e entrevista com suspeitos policiais militares de Rosário Oeste, né, ficou sabendo que essa droga viria para o município de Sorriso. Então, com certeza, essa droga iria alimentar várias bocas de fumo aqui no município e foi tirada de circulação pela Polícia Militar do Estado de Mato Grosso, lá no município de Rosário Oeste. O veículo, né, a placa de Cáceres, nós não temos essa informação ainda se ele é de município de Sorriso, mas a droga, segundo ele, viria para o município de Sorriso e são menos essas drogas que vêm para as ruas aqui. Vale ressaltar, né, que todos os crimes ela começa com a droga. Então, o roubo, o furto, né, contra o patrimônio, geralmente eles cometem para adquirir a droga para sua utilização. Então, menos drogas na rua e menos crimes aqui no município de Sorriso. No momento da abordagem, o motorista, ele tentou fugir aí da guarnição da Polícia Militar, mas ele acabou sendo capturado e imobilizado. Ele foi levado para a delegacia da Polícia Judiciária Civil do município de Rosário Oeste. Eu volto com você no estúdio, Chagas, com imagens de Lucas Torres, Larissa Gribler, para o Balanço Geral.